pessoal, tudo bom? E aí, você tem treinado já? Tem verificado lá como é que vai, como é que está se saindo, tem que ser olhado. Uma das formas mais, melhores de aprender livro quando estamos sozinhos, geralmente dá aquela vergonha, pá, é você estar de frente ao espelho e vai olhando como está o seu sinal, se está perfeito, como é que está. Quanto mais de perfeição o sinal, melhor, porque você vai ser melhor entendido, tá ok? E vamos aprender hoje os dias da semana, né? Os dias da semana e os meses. Os dias da semana, segunda-feira, nessa configuração, segunda-feira. Terça-feira, quarta-feira, quinta-feira é o número 5 e bate aqui. Sexta-feira é esse aqui, que é o sinal de peixe também, tá, pessoal? Se remota à Sexta-feira Santa. Então, sinal de peixe, sexta-feira. E sábado? Sábado é esse, que aí você aprende mais um sinal, que é laranja. E domingo é o D em volta da face. E dias das semanas, você aprendeu segunda, terça, quarta, quinta, sexta. Agora, os meses do ano. Os meses são janeiro, é o J, você dá essa virada, janeiro. Fevereiro você faz assim também, que é carnaval, fevereiro. Março, você escreve, março. Abril, pega aqui, puxa, que é forca, né, Tiradentes. Abril, maio, você escreve. Maio, junho, você vai colocando assim, como se fosse a fogueira, né? A fogueira e a madeira da fogueira, não sobre a outra. Então, junho. Julho, você escreve, julho. Agosto, você faz isso, agosto. Você dá o agosto. Setembro, você vai, esse aqui tem esse sinal e tem esse aqui, setembro. Setembro. Outubro é aqui também. Outubro é o O. Novembro é o N. E dezembro é esse aqui que tu aprende mais um sinal. Papai Noel. Papai Noel, esse desenho aqui. Esses são os sinais dos meses da semana que você poderá estar treinando para melhorar a sua Libras e se tornar fluente. Ok, pessoal? Muito obrigado. Treine bastante, fique fluente em Libras e até mais. Tchau, pessoal!